Você já se perguntou por que você volta para esse trabalho, sendo que você pode correr o risco de não voltar para sua família? Mesmo agora, depois de tanto tempo? É meu trabalho. A gente tem que garantir que o preso continue preso, não morto. O Felipe Prato vai receber um preso especial esta noite. O que é que ele fez? Um terrorista. Terrorista? Brasil? É, estrangeiro. E nada pode acontecer com ele nas nossas mãos. Jocely, faz picadinho de você. Imagina, acontece alguma coisa com você. Eu já não tenho mãe. Vira e mexe, tem rebelião, briga. Não vai acontecer nada. Você não pode prometer isso, pai. Pra mim, o que esse terrorista fez aí é uma fita muito séria. Do Hitler, o Bin Laden, que é isso aqui, você não ia passar o cara? Essa porra vai estourar. Nossa luta não é contra carne nem sangue. É contra os príncipes das trevas desse século. O amigo aqui desce pra fazer o cadastro, enquanto o pessoal faz a revista. O que está acontecendo aí, mano? Foi tiro?